aqui, gente, é um pontinho bom. Vamos explorar bastante esse lugarzinho aqui, irmãos. Se achar que ficou perto, dá uma rezinha. Ó peixe, ó, saiu lá de dentro. Ó peixinho. Ô, tucu não. Viu? Ô! Deixa eu ir para trás aqui para não estragar o ponto. Tem mais ali, hein? Tirei lá de dentro, Hermes. Aí, tucuninha bonito, rapaz. Olha que beleza de peixe, gente. Ia, meu dedo. Vou machucar meu dedo aí. Vai lá, bichão. Vai embora, vai embora. Vai embora. Olha que pulo. Agora que ia bater um tucunabão. Agora que ia bater um tucunabão. Aí a isca começa. Aí, ó. Opa, opa, opa. Rapaz. Olha. Não é possível. Será que vai desistir? Opa! Vem em mim, tucuna! Vem em mim, tucuna! Finalmente, hoje o negócio tá brabo. Hoje o negócio tá complicado. Ó, amarelão, ó. Opa, opa, opa. Ó, amarelão, ó. Olha que tucuna bonito, rapaz. Oxi, finalmente. Caiu aqui. Caiu aqui. Deixa eu ver se tem outro lá. Deixa eu ver se tem outro lá. Deixa eu ver se tem outro lá. Quem sabe? Lá no meio da... Não, tem que ir mais perto. Deixa esse aqui, deixa esse aqui. Ele não vai morrer, não. Ele não vai morrer, não. Apareceu. Aí, aí mesmo. Aí mesmo. Não quer mais não. Ó. Não é que tá ali? Ó. Aí, dois, velho. Ah, escapou. É. Ah, não, viu? Deixa eu soltar esse, tadinho. Ui, ui, deixa eu soltar ele. Ai, vai lá, vai. Aí, ó. Ô, bonitão. Vai lá. Bora. Oi? É a... Na Brava. Aqui, ó. Aqui, ó. Pertinho. Aqui, ó. O que é isso? É fioteiro tucunaré? É, é fioteira. Muito rápido. Não, não, não. Eu que assustei. Muito rápido. Deixa ela mais... Cadê eles? Ah, eu agora fui mal, velho. Ali eles, ali, ó. Tô jogando no lugar errado. Ó.
Nossa, que tamanho de pancada. Tem mais um aí. Ufa! Coisa linda. Olha, rapaz. Ali, Hermes, ó, joga ali, ó. Rapaz, que tamanho. Lá, ó. Isso. Vamos ver se a gente faz um dobrezinho aqui. Rapaz, ele veio. Olha que tucunaré bonito. Vamos soltar ele, que ele tá de filhoteira. E eu não quero que ele... Os filhotes fiquem sozinhos, não. Deixa eu soltar ele aqui. Hã? Ô, danado. Olha isso. Olha. Calma, rapaz. Tá muito bravo. Você tá muito bravo. Olha. Ele tá bravo, mas bravo mesmo. Pera aí. Pera aí, Hermes. Guarda nova aqui. Ó. Falei. Ele saiu lá do meio da garoa. Oh, bicho atentado. Bicho atentado. Ó. Tucunaré bonito, hein? Bonito tucunaré, ó. Olha aí que beleza. Do meio da gaiola. Tem que usar o alicate aqui, não tem jeito não. Olha aí, ó. Peixinho bonito. Vamos ver se tem mais lá. Vamos ver se sai mais algum ali do meio. Tem mais ali. Olha lá, ó. Vamos acreditar.